Olha o barulho que a máquina tá fazendo. Tá completando 1 ano, né? E olha a barulheira. Esse barulho tá ficando até um certo período do enchimento. Depois que enche um pouco, o barulho passa, mas fica bastante tempo. Ó, parou, viu? 1 ano e tá começando a apresentar esse defeito do barulho. Não sei se é a bomba de água que tá querendo queimar, mas com 1 ano tá começando a apresentar esse defeito quando puxa água para encher a máquina.